É a primeira vez que vocês não assistirão uma gameplay aqui no canal. Hoje é um dia extremamente triste para mim. Eu acabo de chegar lá do canal do Alex Otoski, onde ele fez um vídeo anunciando o final do canal. Deixou lá suas considerações, suas argumentações, e quem sou eu para sequer ponderá-las. Eu tenho um lema na minha vida em que eu sigo e costumeiramente eu falo, que é: a vida é muito fácil, basta tomar decisões e não se arrepender delas. Então, meu amigo, vida que segue. O meu objetivo aqui no canal sempre foi fazer amizade, e eu tenho certeza que você é um cara que eu considero amigo, é meu amigo. Eu lembro o dia em que eu anunciei você aqui no canal como parceiro, como mais um integrante aqui da Boxa Parada e tudo mais. Foi no meio do ano de 2015. Eu acho que eu estava jogando, isso eu já não me recordo tão bem, mas eu acho que eu estava jogando Forza Horizon 2. E eu tinha acabado de conhecer teu trabalho e tudo mais, já tinha visto alguns 2, 3, 4 vídeos, até a gente trocar uma ideia e tudo mais. E você sempre muito cordial, sempre muito gentil, um conteúdo maravilhoso. É uma perda assim particular que eu tenho. Certamente sentiremos faltas das trocas de ideia e tudo mais lá no seu canal. Mas é isso, meu irmão, vida que segue, tamo junto sempre. Pode contar comigo no que for necessário. Espero muitas visitas tuas por aqui, tá? É um prazer ser teu amigo. Eu ainda vou dividir a pista com você, sem dúvida nenhuma, com certeza vou. E vamos em frente. É isso, meu irmão. Um grande abraço para você, sucesso sempre, tudo de melhor. Te espero aqui, portas abertas sempre, meu amigo. Tudo nosso. Valeu demais. Um grande abraço. Valeu.